E aí, vamos falar de informática. Hoje o vídeo é um pouquinho diferente dos outros. Desde o dia 1º de fevereiro, o WPS Office começou a mostrar essas mensagens aqui. Quando você abre o WPS Office, aparece essa mensagem pedindo para você fazer um login, né, para entrar, para poder você conseguir utilizar o WPS Office. Ou então, quando não aparece essa tela, ele já pedindo o login de imediato, aparece essa outra, né? Você consegue abrir a página, mas aqui em cima já aparece essa mensagem: este documento é somente leitura. Inicie a sessão para criar, editar e partilhar seus documentos. Ou seja, você só vai conseguir utilizar o WPS Office agora se você fizer uma conta, né? Fizer um cadastro aqui no WPS Office. Ele vai continuar sendo grátis, então é só um cadastrozinho rápido, você só faz a primeira vez. Quando entra, aí você fechou o WPS Office. Quando entrar de novo, já entra com login automático, sem precisar você estar digitando a nova senha ou digitando a senha toda hora que você for usar o WPS Office. Para fazer esse login, para fazer esse cadastro, você pode usar essa tela aqui, já diretamente aqui. Ou então, se você conseguiu abrir e não apareceu aquela outra mensagem, apareceu só essa daqui. É só você vir aqui entrar e ele vai para aquela mesma tela que estava na outra mensagem. Aqui você pode fazer o login usando uma conta do Gmail, caso você já tenha uma aí. É só você clicar aqui em continuar com o Gmail. Ele vai pedir para você digitar o nome do país que você se localiza, no caso Brasil, a sua conta, o seu e-mail e a sua senha. Aceita as permissões que eu pedi e pronto, a sua conta já está criada. E se continuar com o e-mail, aqui é quando você cria a sua conta, né? Você cria a sua conta com um e-mail novo, aí você vai digitar aqui nessa opção a senha e o e-mail que você colocou. E aqui embaixo, criar conta, você vai usar para criar uma conta do zero. É um processozinho bem rápido e simples também. É só você ter um e-mail válido, que você saiba a senha. Ele vai mandar para o e-mail que você colocar um códigozinho para você digitar aqui durante o cadastro. No meu caso aqui, eu vou criar uma conta, eu prefiro criar uma conta do zero. Bem aqui embaixo em criar conta, ele vai mostrar essa tela. Aqui em cima você vai escolher o país, vamos aqui de Brasil, digite o e-mail que você vai usar e embaixo você digita a senha que você vai usar aqui na conta do WPS Office, não é a conta do seu e-mail. E você deve prestar atenção nessa dica que ele está dando aqui embaixo. A senha deve ser composta de no mínimo 8 dígitos, no máximo 16, e ter pelo menos ali no meio uma letra maiúscula, um número e um símbolo. Um símbolo é aquele arroba, jogo da velha, porcentagem, asterisco, né? Aqueles símbolos ali de cima. Vou fazer aqui a senha. Se você quiser, você pode clicar aqui nessa figurinha do olho, que é para ele mostrar a senha, né? Feito isso, clique em inscrever-se. Agora ele vai enviar um código lá para o e-mail que você cadastrou aqui na hora de fazer a conta. Você vai lá no e-mail, pega o código e digita o código aqui. Código digitado, agora é só clicar aqui em usar agora. Seu cadastro está finalizado. Veja que aquela mensagem que tem aqui em cima sumiu. E a partir de agora você já pode continuar utilizando o WPS Office como estava antes, totalmente grátis. Vou fechar aqui só para você ver que mesmo você fechando e abrindo de novo, agora ele já vai estar totalmente utilizável de novo. Aqui são aquelas propagandas que ele já mostra normalmente. Vamos abrir aqui o documento em branco e veja que não tem mais aquela limitação que ele colocou aqui em cima. Então é isso, videozinho rápido, só para explicar essa pequena mudança que teve aí no WPS Office. O vídeo foi gravado no dia 3 de fevereiro de 2024 e a partir do dia 1º de fevereiro ele começou a exigir essa criação de conta, né, esse login. Então espero que tenham gostado do vídeo, já sabe, né? Se não é inscrito, se inscreve aí para dar aquela moral, ativa o sininho das notificações também. Dá aquela curtida para nos ajudar, né? E no mais, vamos ficando por aqui. Até o próximo vídeo e vamos falar de informática.